Quer fazer cubos de gelo cristalinos como esses? Faça o seguinte, ferva a água por vários minutos. Essas bolhas que você vê são o um oxigênio dissolvido nela, sendo eliminado. Aí você coloca para congelar e pronto. Mas, vou. se eu tirar todo o oxigênio da água, ela não vai desaparecer? Já que é formada por hidrogênio e oxigênio, o H2O. Na natureza, quando dois átomos do gás hidrogênio se juntam com um átomo de oxigênio, vão formar uma molécula de água, ou seja, uma molécula de H2O. Quando várias moléculas de H2O se juntam, na temperatura conveniente, vão formar a água líquida. Inicialmente, essa é uma água pura, mas após ser bastante agitada, ela captura o gás oxigênio do ar novamente. Ao aquecermos essa água rica em oxigênio, fazemos com que ele escape para o ar outra vez. Agora, usando essa água, colocamos lá no freezer e vamos obter o gelo cristalino e transparente que a gente esperava. Ficaram bonitos, não é? Mas cuidado: se você usar essa água num aquário, os peixes, inevitavelmente, vão morrer sufocados. Pois eles respiram esse oxigênio dissolvido aí na água. Para resolver isso, basta colocar um borbulhador no aquário. Ou agite com uma colher. Ou comprar uma bela cachoeira.